Nossos queridos e amigos de fé, hoje nós trazemos uma reflexão que é muito importante para que possamos ter na nossa vida a saúde plena e perfeita. E também, para além da saúde plena e perfeita, também a abundância e prosperidade em todas as áreas da nossa vida. E isso tem a ver também com a nossa, tem totalmente a ver com a nossa energia. E com a forma como nós estamos energeticamente. E é muito importante nós todos os dias dizermos, frente ao espelho, se conseguirmos, mas o ideal é fazermos frente ao espelho, e dizermos as seguintes frases, que daqui a pouco vou repeti-las tipo mantra, porque isso de facto abre as portas para nós termos sempre saúde plena e perfeita, termos sempre a nossa vida feliz e abundante e próspera. E é preciso criar estas rotinas construtivas, positivas, para que de facto nós possamos alcançar as graças e as bênçãos que nós pedimos. Porque as orações devem ser feitas com amor, mas com fé. E acreditar que realmente já se obteve essa graça. Então é muito importante nós falarmos no presente e colocarmos aquilo que realmente queremos obter como se já tivesse acontecido. É muito importante isso. E repeti-lo, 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 ou escrevendo, ou então falando em voz alta, ou então meditando, ou então em frente a um espelho, ou de outra forma que vos seja mais prática. Então, é assim, mesmo que você esteja desse lado e esteja mal, quer seja de saúde, quer seja a nível financeiro, quer seja qualquer tipo de problema, convém criar esta rotina positiva. E, claro, obviamente, nos primeiros dias isto vai custar imenso. E até pode não fazer sentido quando a pessoa diz, escreve, fala ou medita sobre estas frases que eu faço diariamente e que resulta, obviamente, e por essa razão estou partilhando aqui convosco. É muito importante a pessoa ter persistência e mudar essas rotinas, porque na maioria das vezes nós estamos em automatismos. E normalmente esses automatismos podem não ser positivos e serem negativos, e nós não temos essa percepção. Então é importante, por isso é que eu costumo dizer que a tomada de consciência é metade da cura para a mudança, ou para mesmo para a cura mesmo em si, seja cura espiritual, ou outro tipo de cura, porque efetivamente a pessoa toma consciência e tem uma atitude e altera o seu comportamento e muda de atitude. E portanto, como não sei se vocês sabem, mas se não sabem, também conseguem facilmente chegar a essa informação. Portanto, as palavras, os nossos pensamentos e as nossas emoções, em termos energéticos, têm frequências, e quando nós estamos mais em baixo, essas frequências obviamente criam e atraem situações para a nossa vida que podem, de facto, não serem aquelas que nós realmente gostaríamos de ter. Mas como estamos com aquela energia, com aquela frequência baixa, então acontece tudo e mais alguma coisa que nós não queríamos que acontecesse. Então, é muito importante ter disciplina, fé, foco, determinação, resiliência e fazer isto que eu faço e que nós aqui no canal fazemos todos os dias, que é dizer estas três frases, ou escrever, consoante daqui deixei várias opções. Portanto, eu costumo dizer frente ao espelho: eu sempre fui abençoada. E outra frase que digo, a segunda frase, é: eu sempre fui amada. E a última frase é: eu sempre fui feliz. Estas três frases abrem as portas para a nossa vida em todas as esferas. E é preciso dizer estas três frases repetidamente
em frente ao espelho ou a escrever. Se vocês quiserem que seja feito um vídeo com este mantra, não é? Eu sempre fui abençoada, eu sempre fui amada, eu sempre fui feliz. Coloquem nos comentários que nós fazemos, obviamente, esse mantra. Aqui só gostaríamos mesmo de deixar esta dica, porque é útil. Muitas das vezes nós não conseguimos alcançar as graças que nos propomos porque nós estamos na vibração do medo, na vibração negativa e não na vibração positiva. Quando nós estamos na vibração positiva, há uma frase na Bíblia que diz: tudo o que pedirdes e crerdes acontecerá. E portanto, de facto, é exatamente isso. Quando nós acreditamos e estamos numa vibração positiva, acreditamos que já aconteceu e que vai acontecer, o milagre acontece, seja de que área for. Nós somos energia, nós somos as nossas emoções e a nossa energia. É preciso nós termos essa consciência e termos cuidado com aquilo que dizemos, como dizemos e a quem dizemos. Muito importante isso. Espero que este vídeo tenha sido do vosso agrado, de certa forma, e que vocês coloquem em prática, e não sei se já fazem este tipo de técnicas, que são muito boas para efetivamente a nossa vida mudar. É com estas pequenas atitudes positivas que depois alteramos o nosso comportamento e depois vemos milagres acontecerem na nossa vida. Pronto. Se tiverem alguma outra sugestão de vídeo ou de que queiram ver neste canal, também coloquem nos comentários. Mais uma coisa, agora nós temos uma funcionalidade também aqui no YouTube em que permite que a pessoa, se quiser, pode, através do obrigado, não é, doar alguma quantia para o canal, se quiser. Claro, é tudo o que vem para aqui é uma mais-valia para também investir neste nosso projeto, que é levar com amor e fé a todos aqueles que creem que a vida pode ser feliz, abundante e próspera. Desejo-vos um excelente fim de semana e que tudo, mas tudo, vos corra por o melhor, na bênção, na graça de Deus e dos amados arcanjos. Gratidão.